pessoal, Juliana Vital, diretamente aqui da escola Swan, em Dublin. Gente, a Swan tá super bem localizada em um prédio maravilhoso, bem no meio da Grafton Street, que é a rua mais famosa, né? Depois do Temple Bar, claro, a rua mais famosa de Dublin. Uma rua lotada de lojas, de grife, de... Todas as melhores lojas estão aqui, restaurantes, tem bastante emprego aqui nessa região também, tá? Eu acabei de sair da sala de aula e tava assistindo aula e o professor maravilhoso era aquele dentro da sala. Swan, ela tem nada mais, nada menos do que 25 anos de tradição, tá? Está num prédio. E detalhe, vou mostrar pra vocês aqui, o prédio, ele ainda mantém as características originais de quando ele foi construído. Dá uma olhada nisso. O elevador do prédio. Então, assim, a sua experiência na Swan vai ser incrível, vai ser maravilhosa, com certeza. Se você tá querendo vir pra Irlanda, tá buscando informações sobre escola, eu sei que são muitas escolas, é difícil, né, até de escolher. É por isso que a Vital Intercâmbio está aqui, para poder te ajudar, te auxiliar em todos os detalhes, pra gente achar uma escola de acordo com o seu perfil, tá? Tanto o perfil, né, como pessoa, como ser humano, como o seu perfil também financeiro. Vai ser um prazer, eu tenho uma equipe maravilhosa e preparada, super bem preparada, para poder te atender. Eu fico ali com eles juntos para que a gente possa, né, sempre indicar o melhor para cada indivíduo, porque cada um na Vital, cada cliente, ele é tratado de maneira individual. É um grande prazer, tá, participar desse projeto de vida com vocês. Pode vir para Swan, pode vir de Vital Intercâmbios, pode vir para Irlanda, que vai ser um prazer, e eu te encontro aqui.